todos escutar. Bem, trabalhemos, todos vamos trabalhar. Eu convidei para todos escutar. Bem, trabalhemos, todos vamos trabalhar. Dentro deste salão dourado da Virgem da Conceição, eu sou um guerreiro da ponta do batalhão. Dentro deste salão dourado da Virgem da Conceição, eu sou um guerreiro da ponta do batalhão. O convite está dado, só parece seguir em frente. Firmeza no pensamento, Deus em nossa mente. Convite está dado, só parece seguir em frente. Firmeza no pensamento, Deus em nossa mente. Eu convidei para todos escutar. Bem, trabalhemos, todos vamos trabalhar. Eu convidei para todos escutar. Bem, trabalhemos, todos vamos trabalhar. Dentro deste salão dourado da Virgem da Conceição, eu sou um guerreiro da ponta do batalhão. Dentro deste salão dourado da Virgem da Conceição, eu sou um guerreiro da ponta do batalhão. O convite está dado, só parece seguir em frente. Firmeza no pensamento, Deus em nossa mente. Convite está dado, só parece seguir em frente. Firmeza no pensamento, Deus em nossa mente.